Salve, salve, manos e manas, de Bisões uma vez com mais um react pra vocês e hoje trazendo mais uma etapa do BDA 7 anos, 5 rounds de rima, Gomes, Vinícius, EN, Japa, Conta, Yungi, Basque e Croy. Mais uma da primeira fase do BDA 7 anos, deixa o like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza rapaziada? Vamos enrolar muito não, porque o bagulho aqui é grande, o bagulho aqui é robusto. Lá é ele. Então vamos nessa. Última batalha da primeira fase classificatória para a fase 2 da competição de hoje. Tem duas. Né? Temos um pernambucano, um baiano e um cara diretamente do Distrito Federal contra três paulistas que vem também batalhando pra caralho, que estão dominando a cena. Os melhores do Brasil em cima desse octógono para a segunda batalha da noite. E quem começa essa brincadeira? É logo, meu irmão. Que isso? Croy, Yong e Basque no ataque. Geral que eu Yong, cima. Né? Eu sei Yong, achei que fosse. E quem que vamos, caralho! Vai gritar sangue! Agora o bicho pega, sabe? Parece o Wild, né? Sonoplastia do Wild and Out, tá ligado? Programa do Nick. Esqueci. Okay. Levanta a mão geral, rapaziada. Vem! Ei, vem! Cadê não pra cima? Nossa, olha isso. Levanta a mão, família, vamos fazer história, porra! Vem geral, vem geral! Eu amo rap, eu faço rap, eu quero ver matar esse cara! Levada do eu amo rap, eu faço rap, eu quero ver matar esse cara! O Basque tem essa porra, né? Meu parceiro, rima rara. Me respeitou minha casa, tu vai apanhar na cara. Com a camisa do Vasco, vê que coisa feia. A gente já sabe quem é a série B da aldeia. Mas não é série B da aldeia. Pior que você, que vem com a rima feia. Tô se sentindo em casa, eu rimo pra cacete. Bem-vindo à minha casa, sua cara de tapete. É minha cara de tapete, mas eu sou MC. Hoje tem tapete, Croy, Basque e Yongi. É o MC também, eu tô no bonde. Pra quem mordeu o cachorro por comida. Foi boa. Essa foi boa. Dor nas costas? Três motivos não para realizar o Pilates: alongamento, fortalecimento e alívio das dores. Gostei, porque tem tudo a ver com o vídeo. Tem tudo a ver. Claro que tem, claro. Pô. Vocês não estão conseguindo visualizar. Nem eu, mas. Bora pra votação!
Aí, por quem começou, certo? Barulho para as demais do trio de Croy, Yogi e Basque! Eu prefiro o outro. Barulho para Japa Gomes e Zene! Minha predileção, rapaziada. Quem gostou? Quer nos jurados? Vamos pros jurados. Bate, confere, fechou. Depois a gente volta. Jurados em 3, 2, 1. Yeah. Dois votos, Gomes, Zene e Japa, 1-0. Vamos que vamos. Começa aí, já. Início do segundo round. Queria convidar as nossas Ring Girls, mano. Chega. Okay, aí, família. Okay. Uma salva de palmas aí para as nossas Ring Girls que vão estar presentes na noite de hoje, certo? DJ do França, acerta a luz, papai! Vem com nós, levanta a mão! Rapaziada, começando o batuque aqui de jogo. Espero que dê pra gravar o vídeo, né? Só brilha quando vocês vêm, família. Encher o saco de vocês, só brilha quando vocês vêm. Aí vem! Assim! Pode ajudar, caiu, mano. Isso é minha cara! Ok, mata esses caras no beat. Deu pra ver que o teu trio é flopado. Mano, vocês três vão perder. Tão achando tão equivocado. Você disse que o seu sonho era ganhar. Hoje você vai perder. Volta pro teu travesseiro. Que hoje o teu sonho ele não vai mais acontecer. Nossa, não mandou nada. Você tá moscando. Você falou que tá em Itaquera. Só que esse cara nem é corintiano. Mano, nem é Corinthians, nem é Itaquera. Vai tomar. Hoje a vitória é dos gavião, hoje a carniça é dos urubu. Não vai ser, sua rima é ridícula. Eu não sou carniça, vou quebrar sua quavícula. Ele é gavião, cê deu mágoa. Por isso que tá fora do meu trio de águia. Só voa com águia. Sabe por que cê não vai pro céu? Você é um... Hã? Que? Do nada. Águia voa com águia, beleza. Sabe por que você não vai pro céu? Hã? Que isso? Vai pro céu o quê, irmão? Uma águia, eu sou gavião da fiel. Já que falou Corinthians, você é um menininho. Olha o cabelo, eu te pergunto, por que faz isso, Romarinho? Por que faz isso, Romarinho? Reveria! Esse aqui é o Roger Guedes, lança o calvo de cria. Você quer me ganhar? Idiota, eu sou urubu. Olha o cheirinho da... Nada a ver, o cara falou, sabe por que você não vai pro céu? Nada a ver, irmão. Nada a ver por nada a ver, você também tá zoando. A rima do cara também tá do teu time, tá nada a ver. Se é urubu, se contenta com a carniça. Já que é urubu, hoje eu vou mandar pra casa. Acabou a batalha porque eu tô cortando as asas. Essa é a operação, por favor, meu mano, cai. Trabalha a tua dicção, eu não sou corintiano. Nossa, eu quero... Meu irmão, quer bater rima com... Quer bater, bate rima com rima. Não faz um nossa se ela fez no... ele fez no banho. Sei lá, mano. Eu nem falar nada, não. Em 3, 2... O cara não teve... O cara... Ah, meu irmão, será que ele não tá metendo esse louco, não? Tipo, nossa, ela fez... ele fez no banho pra perder o tempo e dar uma pensada. Basque. Eu meti a peita do Boca, meu parça, e foi pra rimar. Esse time nem é aqui de São Paulo. Eu fiz aqui o que você nunca vai dar. Eu fiz o que você nunca vai fazer. Eu vou quebrar suas pernas com a peita do Boca, sem peita do Boca. Vim pra matar MC Boca Aberta. Essa rima foi fraca, vai se fuder. Explico pra você, o Marinho é JP. Você mudou rima do cara, ninguém te avisou. Cê é Yuri Alberto, faz 10 jogos pra marcar um gol. Sem maldade, camarada, você se equilibra. Sou igual o Yuri Alberto, tem gol e a galera vibra. Falou do JP, pra mim
tá conhecendo o real, mano, underground. Me desculpa, eu vou quebrar seu queixo. A diferença que eu tô vendo dessa batalha pra batalha anterior, né, que foi do vídeo anterior, é que, tipo assim, a galera aí, a outra galera se encarava, não saía tanto, pá, não sei do que, mas depois se cumprimentava. Esses caras meio tão ficando bolado mesmo com o outro, tá ligado? Tem uma coisa mais underground que ser fora do eixo. Faço de improviso, eu tô no som. Também sou underground porque eu acreditei no meu dom. Olha, acreditou no seu dom. Pena que nessa batalha aqui cê não foi bom. Sobe o JP, se cê quer falar, eu falo. Eu amassei os seis aqui nas ruas de São Paulo. Esse é boa, foi bom. Aproxime-se e receba seu elemento. Ah, fogo! Muito bem! Próximo! Vamos lá, vamos lá! Eu quero fogo! Caralho! Aí, só pra eu ser... Só pra eu pagar com a língua, eles estão se cumprimentando. Tá maluco? Cê é louco, papai! Bora pra votação do segundo round, certo? Com a plateia, primeiramente, barulho para Gomes Japaizene! Eu achei que eu... Diferentemente, barulho para Yongi, Basque e Kroy! Essa é levada. Computado, okay. Jurados em 3, 2, 1! Yongi, Basque e Kroy. Unânime, 1-1! Certo? Eita danado! Agora vai? É terceiro round, formato 1x1. Basque representando seu trio versus Gomes! Duas, tá? Duas rimas, por favor. Parou, Eita? É isso. Fechou, Basque no ataque! Gomes na resposta! E quem quer terceiro round? Muito louco, grita sangue! Ô, do França. Aquele beat do França, aquele beat, aquele beat. E aí, parceiro, pra você essa, hein? Levanta a mão aí. Certo? Você mesmo. Vem! Uou! E se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie! Hippie! E se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie! Hippie! Uou! Matéria, carai! Isso é de carai! Deixa eu pegar o tempo. Ele só fala da peita do Boca, esse escroto. Esses usa boca só pra falar dos outros. Sem maldade, antes usa peita do Boca, seu escroto, do que usa sua boca só pra ser um baba-ovo. Eu não sou um baba-ovo, essa é a disciplina. O que eu uso é minha boca pra fazer rima. Rua de São Paulo, eu sou insano. Usei tanto minha boca que parei no palco da BT há 7 anos. É, usou, mas usou errado. Porque a... Errou, usou errado, mas ele tá na BDA junto contigo, irmão. Usou errado como? Até tá no palco, mas passei amassado. Ele tá até fugindo, só que não tem swing. Pula logo o muro, tá fugindo aqui do ringue. Eu vou fugir do ringue porque eu sou incrível. Eu me sinto boica, isso é imbatível. Tipo espada e você ramela. Eu saí do ringue, Anderson Silva. Se sair, você perde a canela. Eu perco a canela. Cala a boca, seu ramela. Não, não, sai do ringue, fica aí. Aí é lugar que já te assistiram. O palco é pros MC. O palco é pros MC. Família, é isso, o palco é pros MC, o palco é pros MC, certo? 3, 2, 1! O palco é pros MC, e aqui é pra quem faz improvisado. Fora representa quem nunca foi sorteado. É por isso que eu não sou freguês, se eu cheguei, acredita no que vem é de vocês! Que rima fraca, não vai entrar, cala a boca, vira lata. Isso é maldade sem desmerecer, qualquer um aqui da plateia rima mais do que você! Rima mais do que você! É. Pior
Legal que eu entrei de volta, hein? Obrigado, tá? Que batalha! Não, mas eu só pra falar. Não precisa. Pô. Não precisa ser a ferro e fogo, né, irmão? Calma aí. Cara sinistra, terceiro round. Não precisa ser a ferro e fogo, né, meu padrinho? Porra, bora que bora, votação! Acabou. Por quem começou, sai do barulho. Para cima de bosque! Ok, ok. Barulho para as imagens, Gomes! Vamos pros jurados. Depois nós voltamos pra plateia. 3, 2, 1. É isso! Yong, Basque, Croy, certo! 2 a 1. 2 a 1. É isso! Quem vai? É porque meio... É. É tipo assim, mano. Sinceramente, esse aí ficou. Qualquer um dos dois resultados eu concordaria de boa, porque, na minha opinião, o Basque demorou pra começar. Tava demorou pra começar. O outro mano lá que eu esqueci o nome, foi mal. É, ele. O Basque deu uma destruída na rima dele, que ele tanto que ele demorou a. Aí, pegar o tempo de volta. Volta, fechou? Lembrando que esse beat do terceiro round. Se bem que o Basque fez a mesma coisa do passado, né? Máximo respeito, minha família. Vamos deixa eu pegar o tempo. Esse aí conseguiu na geladeira. Vamos, quem vai? Essa rima que ele fez no banho, quer dizer. Japa volta, certo? Ele fez no banho. Cadê as bravas do quarto round aí, ó? Deixa elas passar. Quarto round na casa. Solta o beat, DJ. Dá um sorriso, moço. Tá muito. Tá posturadona demais, pô. Vem, vem! Vem, vem! Caraca, vem, vem! Vem, vem! Vem, vem! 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 E joga sua mão pro alto e bota pra acelerar! Bololô! Bololô! E joga duas mãos pro alto e bota pra acelerar! Bololô! Bololô! Só vocês! Manda ele, caralho! Isso aldeia, caralho! Isso aldeia! Isso aldeia! Geral, chega na boca! Isso aldeia, caralho! Rimas em 3, 2, 1! Posso ficar no palco ou posso sair? Porque tá em cima do palco, não me faz MC! O que me faz MC é ter rima e ter ideia! E antes de tá no palco, já batava na plateia. Demorou, meu mano, você tava na plateia. Agora pro cê ganhar, tá babando o ovo dela. Ring é pra lutador, cê não entendeu, irmão. Eu virei Charles do Bronx, problema da divisão. Tudo bem, mas aqui cê vai morrer. Mas você é vascaíno, isso não serve pra você. Não tô da plateia, meu cria. Só que eu preciso dela para passar energia. Demorou, meu mano. Só que eu faço bonito. Sou um monstro S.A. Porque eu sou movido a grito. Foda-se o time. O que importa é M. Por isso que o Schuller ganha mais, pô. Por isso que o Schuller é pica, porra. Porque no final do Monstro S.A. a gente descobre que a risada é melhor que o grito. Porra, tá tudo caralho, pô. Porque antes de ser vasco, eu sou o neguinho de Mogi. Você vai morrer. E aqui nessa batalha, você vai perder. Minha batalha com o Johnny tava avisando que hoje o neguinho perde pro japonês baiano. Ai meu Deus, você já morreu. Acabou aqui, você ficou no quase. Então Johnny JP vai tentar passar de fase nessa batalha. Cê citou Johnny e o JP. Deixa eu resolver com eles, que é melhor do que você. Aqui.
boa, foi boa. Vem. Foi boa, essa aí. Ah, boas. Ô, vocês ganharam bate aí, caralho. Bate. É, isso aí, ó. Tá vendo a diferença? Faz a wave, caralho. Vamos lá, votação com vocês. É hora de soltar o gogó. Quem começou? Barulho para as rimas de Japa! Diferentemente, barulho para a Croy! Croy levou, pô. Tá bom, jurado? Tá pegado. Tá não. Jurados em tá 3, não. 2, eu acho 1. Que Um pra cada, calma. Um pra cada. Um a um. Um pra cada. Aí, com vocês, certo? Barulho, quem curtiu as rimas de Japa? Agora a galera do Japa gritou mais. Barulho para a Croy! Tá empatado, que porra é essa? Pela plateia, dois... Oi? Não, foi mais aqui, mano. Pela plateia, Japa, Gomes e ZN, tá 2-2. E vamos pro último round dessa batalha! Vou fazer o meme. Versus Yonki! Família! Yonki tem que começar. É de nível nacional, certo? Temos aqui dois finalistas de nacional, é um mesmo. Pernambucano e um paulista, é certo, mesmo. Mano? Dois finalistas de nacional no quinto round da BDA 7 anos, então joga a mão pra cima! Vamos, caralho! O cara tentou pegar ringão também. Cadê vocês, cambada? Aí eu quero ver geral com o ponto, certo? Vem geral, família! Aí. Tá cara, aí vocês, vem com nós também, geral, levanta a mão, vem! É o último round, caralho! Vem com nós, gente! Vem! Hey. É só o vídeo mais pesado da tribo que entendeu! Isso é batalha! Isso é batalha! Mas aqui pode rimar pop, só não pode rimar feio! Isso é batalha! Isso é batalha! Então vem! Você, mano, é muito fraco, por isso eu te amasso. Sabe por que o assunto é você? Agora nessa batalha, com certeza, não tem pra onde correr. Vocês ficaram citando os outros, vocês são tanto contraditório. Mas eu resolvo sozinho no nome, eu sozinho vim concretizar seu velório. O teu problema é que tu tá incomodado, meu parceiro, ao que consome, porque eu tô citando minhas referências. Em nenhum momento fala o teu nome. Sabe por que sou fora do eixo? Porque na batalha eu desenvolvo. Eu não sou do estado de São Paulo, vim pra que representa meu povo. É, e agora eu faço meu verso que é improvisado. Você é frustrado, você foi amassado, você não representa, é mal representado. Sabe por quê? Eu não quero ser só referência, é o que fita. Eu sou Guilherme, até porque referência de verme é apenas um parasita. Eu não sou um parasita, parceiro. Já senti na artéria que eu tô na matéria, parceiro. Meu verso ele tem construção. Nem parasita, eu sou bactéria, porque eu vivo em grande evolução. Esse cara disse que eu envergonho, mano, pra mim você não é constante. Se minha mãe sente orgulho, pra mim já vai ser o bastante. Olha esse cara, meu mano, no destaque. Eu mato o ZN com direito de ataque. Então eu engatilho, você foi pirifaque. Hipócrita você usando a rima do Krauk. Olha aí, escroto, quem fala isso? E a minha mãe não joga pérola aos porcos. E eu citei o Krauk, por isso é que eu sou sábio. Hoje tu fora do eixo, vai parar na BMW. Meu parceiro, você é fraco, só me encosta, não me brasa. Hoje
Hoje o trio da Zona Leste esquece o caminho de casa. Eu não volto com a BMW, eu sou bom moço. Eu volto com o troféu e com 30 mil no meu bolso. E aquelas palmas, rapaziada. Foi boa, mas a galera não embrasou algumas rimas do ZN, tá ligado? Eu, tipo assim, queria que o ZN levasse, mas eu apostaria as fichas no Yongui, tá ligado? Sendo round, mano. Vamos ver. Aí, acabou o round. Bate, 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 caralho. Cê é louco. Aí. Votação que definirá o trio que vai pra segunda fase, certo? Certo, mano. Por ordem de rima. Barulho para Yongui. Diferentemente, barulho para Vinícius Zene! Ok! Pela plateia, Yongui! Jurados! Em 3, 2, 1! Yongui! Passe! Sabia! Na segunda sabia, fase sabia. Da BDA 7 anos! Você é louco, cara! Aperta o fino logo de manhã. Brabo demais, mano. É isso aí. BDA 7 anos. Estamos trazendo aí as fases aos pouquinhos aí. Porque tem muita coisa pra reagir essa semana. Tá lotada, rapaziada. Eu só tenho 2 vídeos por dia. Porque eu tenho outros projetos a tocar, tá ligado? Então, se você quer ver um react diferenciado aí, diferentemente dos que normalmente vocês já viram, deixa o like aí, se inscreve no canal. Eu sempre trazendo aí, e se tiver alguma indicação aí, for muito pedida de rimas, tamo junto. É nóis, então. Beleza, beleza, vai. Muito obrigado, mano. Vocês são foda, valeu mesmo, tamo junto, e eu fui.